Olá a todos. É com muito prazer e satisfação que eu anuncio que a primeira meta da nossa campanha foi batida. E graças à gentileza, graças à energia da galera da engenharia de produção, João Molevade, foi basicamente onde eu comecei a minha. Basicamente assim, às vezes eu brinco que minha carreira acadêmica começou em um certo ponto, mas começou mesmo João Molevade, né? Onde que eu aprendi a programar Java, onde que assim uma galera assim sem noção, sabe? Eu mudei de campus, né? Na época eu queria ficar mais perto de casa. E eu lembro como se fosse ontem o Lázaro, a galera ali, o Lázaro falou: "Ah, você que não vai, coisa e tal". Aí, sabe, uma coisa que eu aprendi na minha vida é que eu sempre brincava com o pessoal lá no meu mestrado na Itália. Eu brincava que a graduação foi talvez a melhor parte, né? Assim, a galera e tudo. Devo confessar que eu não fui muito para festa, república, mas a galera, assim, eu realmente, assim, super, né? E a galera chamou levar, talvez porque era um campus pequeno. Era uma galera, assim, super, né? Assim, até hoje eu converso com o Lázaro, o Rogério. Inclusive foi o Rogério que me colocou no grupo e deu esse apoio, assim. Eu cheguei a mandar e-mail para ele. Muito obrigado, Rogério. Muito obrigado a todos que contribuíram no grupo de WhatsApp. E agora eu vou continuar fazendo um pedido um pouco mais forte para a galera de biomatemática, para a galera que segue meu canal. É que agora a gente bateu a primeira meta, então basicamente agora não volta, né? Realmente a benfeitoria trabalha com metas. Então você bate a primeira meta, agora pronto. O tudo ou nada já era. Agora as próximas metas seriam adicionais. Então, essa também seria uma oportunidade para vocês também contribuírem para o trabalho que eu tenho desenvolvido nesse canal e que muitas pessoas têm se beneficiado. Eu tenho dado uma pausa nas lives, né, que eu tenho feito no canal, especialmente porque eu estou me movendo, estou ajeitando algumas coisas. E agora que eu bati a primeira meta, agora já é assim terminar a campanha, ajeitar assim ali o espaço, né? E como assim, o objetivo da meta é isso, né? Cada meta tem um objetivo, né? A primeira meta seria os cursos espaciais durante, digamos, um mês para poder trabalhar somente no livro. E esse foi o objetivo da primeira meta. Então, assim, novamente eu agradeço muito a galera de a galera de João Molevade, né? Assim, sem noção. E realmente eu nunca esqueci a República Vira-Lata, ficava na granja, né? Lembro até hoje, eu gostava muito lá, até hoje eu como ovo com azeite, muito bom, sabe? Quem fazia muito era o Lázaro, o pessoal lá da granja que fazia. Então, assim, apesar de que, assim, talvez eu não tenha ido das festas, né? Mas eu pude aproveitar bastante, assim. Eu sempre brinco, na época do pessoal da Vira-Lata, que eu dei uma entrevista pro Super Prof, né, que é o site que eu tô dando aula particular. Lá eu comento uma coisa lá no site do Super Prof que vem da República Granja, né? Eu ia lá usar o computador dos caras. Então, assim, eu não tinha computador, eu ia lá usar o computador dos caras da República Grande, da República Vira-Lata. Então, assim, um abração a todos, e realmente é muita história. Realmente, assim, foram que um ano, mais um ano, assim, bem interessante, assim. Claro, eu tava bitolado ali nos negócios, como sempre, mas devo aproveitar, graças ao pessoal que não desistiu de mim, assim, e lá ficar me empurrando ali para poder realmente, assim, pude aproveitar algumas festas e tudo, graças à galera. E depois mandar as fotos, ver se eu acho umas fotos aqui meio. As fotos meio comprometedora, né? Tem uma aí, o Lázaro. Mas, novamente, muito obrigado. E eu acho melhor parar de falar, que eu vou falar coisa aqui que não. Assim, no contexto de biomatemática, acho que vou perder um pouco da seriedade de quem trabalha com biomatemática. Então, novamente, agradeço a todos pela meta. A gente bateu a meta junto. Muito obrigado mesmo. A minha gratitude não tem limite. E como sempre, vocês serão atualizados, porque todos contribuíram. Tudo que eu fizer agora, vocês vão receber e-mails, né? Quando eu faço novidades, vocês vão receber e-mail. E também, assim, eu também tenho e-mails seus também, então eu vou procurar manter vocês atualizados, da agora para frente até o final do processo, entendeu? Até o final do processo, até a gente conseguir fechar. E também, assim, com a parte de anonimato, alguns contribuem de forma anônima, então eu não sei se vocês vão querer manter o anonimato também, possivelmente na versão final do livro. Mas, independentemente do que for feito,
Vou mantendo contato, eu vou enviando um e-mail para vocês e abração, muito obrigado a todos. Então, novamente, mandar sucesso para mim e sucesso para todos também, né, galera? Barra pesada, abração a todos.